Vamos seguir com o nosso estudo, pegar nossas Bíblias, Efésios, capítulo 1. Bem, vamos ler aqui no capítulo 1 de Efésios, do versículo 15 até o versículo 23, é exatamente a porção de encerramento do capítulo 1 de Efésios, né? Diz assim o texto, Por isso também eu, tendo ouvido a fé que há entre vós, no Senhor Jesus e o amor para com todos os santos, não cesso de dar graças por vós, fazendo menção de vós nas minhas orações, para que o Deus de nosso Senhor Jesus Cristo, Pai da Glória, vos conceda espírito de sabedoria e de revelação no pleno conhecimento dEle, iluminados os olhos do vosso coração, para saberdes qual é a esperança do seu chamamento, qual a riqueza da glória de sua herança nos santos e qual a suprema grandeza do seu poder para com os que cremos, segundo a eficácia da força do seu poder, o qual exerceu ele em Cristo, ressuscitando-o dentre os mortos e fazendo-o sentar à sua direita nos lugares celestiais, acima de todo principado e potestade e poder e domínio e de todo nome que se possa referir não só no presente século mas também no vindouro e pôs todas as coisas debaixo dos pés e para ser o cabeça sobre todas as coisas o deu à Igreja a qual é o seu corpo a plenitude daquele que a tudo enche em todas as coisas amados chegamos aqui nessa porção uma porção extremamente rica em que o apóstolo Paulo ele faz agora uma aplicação e, na verdade, ele agora invoca, né? Ou ele conclama a igreja a que entenda e que busque uma revelação interior acerca da verdade. Ah, na verdade, há três pontos importantes ah, como o apóstolo Paulo apresenta a verdade. Geralmente, ele coloca a verdade do ponto de vista... Da, do querigma, da proclamação, ou seja, ele anuncia verdades eternas, foi o que ele fez aqui em capítulo 1 de Efésios, do versículo 4 ao 14, apresentando esses três grandes blocos de bênçãos. Em seguida, ele fala ah, como que nós, então, devemos viver em relação a essa verdade anunciada. É o que na teologia se chama de ortodoxia a verdade anunciada, e ortopraxia é a prática da reta doutrina. Ele entende a, a escritura, sobretudo o apóstolo Paulo, ele repete isso em, nas suas várias cartas, que o equilíbrio da vida cristã, ele está exatamente no conhecimento da verdade e na prática dessa verdade. Ou seja, conhecimento da verdade, sem a prática, não significa absolutamente nada. E se tem muita vontade de se praticar a verdade, mas não a conhece, certamente toda toda prática sem o devido conhecimento poderá é, ocorrer de ser práticas meramente humanas, de doutrinas de homens, enfim. Então, o apóstolo Paulo entende que há um equilíbrio entre o ensinamento, o reto ensinamento, e a prática desse ensinamento. Só que nesse ponto nós uh, tropeçamos num problema exatamente o terceiro ponto que o apóstolo Paulo chama a atenção. Não somente o conhecimento intelectual da verdade, a necessidade da prática dessa verdade, como nós nos relacionamos à verdade compreendida no entendimento, como nós reagimos a esta verdade que nos foi trazida por meio do ensinamento apostólico. Agora o terceiro ponto resolve um problema. Qual o problema? O problema é que nem sempre que nós entendemos com a mente a verdade de Deus, nós temos a condição de viver à altura daquele ensinamento. Ou seja, não raras vezes falta-nos a força espiritual, falta-nos o vigor espiritual. Né? E podemos observar, tomando por exemplo a nossa experiência passada, eu creio que todos vocês podem falar algo nesse sentido de que nós nos convertemos numa denominação tal, e ali foi tudo muito maravilhoso, ficamos muito animados, né? E de repente nós estávamos tão envolvidos e tínhamos tamanho comprometimento com aquela instituição, tínhamos zelo com aquela instituição, e tínhamos fidelidade para com aquela instituição, de modo que nós dedicamos tempo, nossa vida, dinheiro, e investimos muito nessas instituições, até que, num dado momento, você começou a desconfiar de que alguma coisa estava errada.